O Festival Solidário Idosos em Segurança e Comércio Seguro foi o mais recente evento no Parque Multissetorial da Ilha Terceira, na Vinha Brava. Uma forma de juntar o convívio, também alguma partilha de conhecimento e, acima de tudo, com o objetivo de angariar, neste caso, alimentos para fazer cabazes e entregar à população mais idosa. Vamos saber os detalhes. Foi com o objetivo de angariar bens alimentares para idosos e famílias carenciadas que decorreu em Angra do Heroísmo, durante todo o fim de semana, um festival solidário organizado pela Polícia de Segurança Pública. Contou com exposições do comércio local e de trabalhos realizados por idosos, demonstração das capacidades das forças de segurança, forças armadas e serviços de proteção civil, palestras, workshops e atuações musicais, com festa e petiscos à boa maneira terceirense, debruçados sobre várias temáticas. Entrada gratuita apenas com o pedido de colaboração com a entrega simbólica de um bem alimentar para depois elaborar em cabazes. Foi um desafio grande. A gente pegou no espaço, tentamos dividir o espaço por várias zonas, sendo uma zona dedicada para as crianças, uma zona para as forças e serviços de segurança, uma zona para os comerciantes, uma zona para os idosos e um palco para espetáculos e tasquinhas. Uma nossa ilha é uma ilha de festa, portanto, acho que fazia todo o sentido. E foi isso, a gente juntou tudo e conseguimos fazer este festival. Tudo foi organizado pelos polícias afetos aos programas Idosos em Segurança e Comércio Seguro, do modelo integrado de policiamento de proximidade da Divisão Policial de Angra do Heroísmo. A atuação consiste primeiro no contacto com o centro de dia, com os seus esclarecimentos de regras de segurança. Tratamos também casos mais sensíveis e complexos, a nível de vitimização de idosos, abandono ou isolamento. Habituados a desenvolver várias iniciativas, procuram estar atentos aos cidadãos mais vulneráveis e necessitados. Uma dinâmica incutida na PSP e que não passa despercebida com o cariz solidário presente neste evento, destacando a proximidade da população. Tudo vem na sequência do primeiro passeio solidário Motarte, organizado o ano passado e que este ano conta com a sua segunda edição inserida no festival. Isto vem na sequência do primeiro passeio Motarte, realizado a 8 de abril de 2023. Então, este ano quisemos inovar um pouco mais e fomos um pouco além das expectativas e criámos um festival. Neste festival, o intuito é a angariação de bens, mas também a interação do comércio, dos motardes e dos idosos. Temos ali uma bancadazinha com idosos, temos aqui o comércio, temos os expositores também relacionados com o comércio, e a ideia é interagir toda a gente e tornar um só. E durante 3 dias a população aderiu e disse sim à iniciativa. O sucesso garantido incentiva para que mais momentos destes possam acontecer com grande importância social. Todas as iniciativas que nós fizemos, tivemos a sorte de toda a gente colaborou, toda a gente quer ajudar. Portanto, eu acho que as pessoas estão sensibilizadas para a solidariedade e para os idosos, que torna fácil a nossa missão, e quando a gente fala em fazer um evento, toda a gente quer nos apoiar e digam, façam, e a gente está aqui, a gente ajuda, e é o que tem acontecido. O Festival Solidário está também integrado nos festejos dos 25 anos do Comando Regional dos Açores. Além da angariação de bens alimentares, realizou-se então o passeio Motarte, benção dos capacetes e sensibilização para os cuidados de condução de motociclos. No âmbito destas comemorações, o Comando Regional, através da Divisão Policial de Angra do Heroísmo, via o nosso programa Modelo Integrado de Policiamento de Proximidade, MIP, nas suas vertentes de apoio 65 e 12 em segurança e comércio seguro, vem promover o evento Segundo Passeio Motarte Solidário, com diversas atividades de cariz cultural e demonstrações de valências da PSP e de outras entidades. Este evento, de matriz marcadamente social e solidário, vem na senda de outros que recentemente foram realizados por esta equipa do MIP, a saber, o primeiro passeio Motarte Solidário, o Rally Paper Solidar PSP-MIP,
ou a terceira edição neste Natal. Ajuda o próximo. Essas iniciativas têm sido concretizadas com o auxílio de várias entidades e empresas desta Ilha Terceira, nomeadamente na divulgação, na doação e na reunião de bens alimentares para postura entrega a idosos e famílias sinalizadas pelos programas que se encontram em situações de maior carência. Em sessão de abertura também marcaram presença os representantes da Câmara Municipal de Angra do Heroísmo e da Câmara do Comércio.